parte da pálpebra, né? A gente vai subindo já, sombreando, partindo para a sobrancelha. E aqui já partindo para o olho, eu acredito que não tem nenhuma novidade. Aqui você vê o olho sendo feito, até porque é igual a todos os outros olhos, a maneira de fazer que a gente já mostrou, tá? Então só acompanha mesmo. Eu já começo a subir para a textura da pele. Não vou fazer um fundo, eu já vou fazendo a textura direto e espalhando com o pincel, fazendo com a lapiseira, espalhando com o pincel, lapiseira e pincel, às vezes em alguns momentos alguns lápis, mas a princípio aqui lapiseira e pincel vai ser isso que eu vou usar para fazer toda essa parte da textura da testa dele, que é bem grande, é bem complexa, e se você entender uma parte sendo feita, o restante é tudo igual. E aqui eu vou puxando a parte da barba, onde eu vou detalhar depois mais de perto. Lembrando sempre que os fios devem ser feitos com o começo e o fim fino, tá? E aqui, para suavizar essa passagem dos pelos para a pele, eu passei o papel higiênico e o pincel também para suavizar. Depois de escurecer entre os pelos claros, eu venho acentuando com a borracha alguns fios brancos com ela bem chanfradinha. Às vezes é meio chato você parar o desenho para ter que fazer uma ponta na borracha para conseguir fazer apenas 2-3 fios só, porque daí ela gasta de novo e aí fica ruim. Mas é o único jeito de você conseguir fazer os fios bem fininhos. Eu já venho descendo para o lado da fumaça, né, que tem abaixo do lábio, e é onde seria teoricamente a barba dele, né? Na verdade isso está fechado de fumaça, onde a gente vai trabalhar só com um esfuminho e pincel. Esfumando toda a parte que eu fiz com o lápis 4D, já partindo para essa fumaça. Isso aqui é legal você observar como que é feito, porque a sensação de fumaça que é o que chama a atenção, né? Mas a maneira como é feito é muito simples, né? Você vai manchando, copiando aquelas manchas. Lógico que você não vai conseguir fazer igualzinha tá na fotografia, essa minha não tá igual tá na foto, mas eu vou tentando dar um aspecto o mais parecido possível com aquilo que eu vejo.
aqui, depois de ter feito já uma parte da textura, eu venho com a lapiseira com grafite 4B, acentuando um pouco mais. Sempre com a ponta fininha, né? O começo pode estar um pouquinho mais grosso, mas a ponta, né? O término do risco sempre fininho, para ficar bem natural, né? Não ficar aquela coisa pesada. E agora eu vou descendo para o outro lado do rosto, né? A bochecha aqui desse lado. Aí aqui eu já venho trabalhando com lápis B, né? Um lápis um pouco mais claro. E às vezes vou mesclando com o lápis 2B de acordo com a necessidade, mas aqui não vejo então essa necessidade, então por isso eu vou somente no lápis preto. Go.